finalmente vai sair o resultado do sorteio da minha Claudine, que eu também tenho, e dessa tiara super fofa da Samara da Fuxico de Sá. Gente, vocês gostaram dessa tiara? É da Fuxico de Sá, eu amei, ela é muito fofa. Então, quem será que é a grande vencedora? E, gente, eu não posso jogar pro alto nesse vídeo, porque da última vez que eu joguei, a gente ouviu, assim, um barulhinho e era a Pandora. Ela tava com um papelzinho na boca e a gente pegou dela. Então, da próxima vez, a gente deixa ela tomando banho. E, gente, no final do vídeo vai ser vários beijos. Então, gente, quem será a vencedora? Tô pegando aqui, tô misturando. Tem dois, não? Parabéns, Laura Rocha. Um beijo pra você, Laura. Agora vai começar todo aquele trabalho da minha mãe tentar focar. Segura sim. Espera. Aí, focou, muito bem. Focou. Que sorte isso aí, Laura. Então, gente, essa é a vencedora. E não fique triste, já já vou mandar os beijos. Não fique triste porque em breve sorteio novo no canal de Monster High também. Mas não é um novo boneco, o que será? Amanhã no canal. Agora os beijos. Gente, eu não posso contar. Laura entrou em contato, né? Ah, é verdade. A Laura tem um canal aqui no YouTube e a minha mãe vai entrar em contato com você, não, Laura, pelo inbox do Facebook. Ela tem que entrar em contato. É verdade, você vai entrar em contato comigo e com a minha mãe. Vamos começar. Sétimo Lúcio, Yasmin Amorim, Milena Veiga, Maria Luísa Fonseca, Ana Júlia, Silvana Ferreira, Vitória, Mariana Ramos, Nicole Farias Lopes, Camille Lima, canal Dicas de Moda, Liz Ângelas Vargas Barassi, Isabela Gama de Almeida, Isadora Castelo Gomes, Luísa Lopes, Camille Santos, Ana Carolina Andrade da Silva, Giovana Lisotti, Lê Santos, Ana Oliveira, Nilda Fortes, Catarina Lima, Lana Carla Salles, Sofia Brandão, Alice Ribeiro dos Santos, Tainá Santos, Vera Gomes, Guilherme Gabriel, Mariana Sanheira, Ana Ju Santos, Helena Santos, Alessia Costa, Pamela Santana, a mãe tá fazendo careta, Pamela Santana, Sofia Martins, Sara, Juliana Carvalho, Nick Betim, Luana Lulu, Mayra Luísa, Jennifer Sabino, Mariela Bavaresco, Itauana, Chaveirinho da Moda. Finalmente, hein, Chaveirinho da Moda? É. Manda, toda hora pede. É. Maria Eduarda Dudinha. Canal Meninas Delicadas. Eu, né? Mona Lisa. Só que não. Ah, eu sou delicada assim. Mona Lisa Daiciane. Ida Carmona. Sofia Gava. Larissa Nunes Lima. Aninha Gamer. Nadine Ken. Fernanda. Lia Miro Chinen. Manu Falcão. Nossa, hoje eu tô com uma coceira. Gabi Rodrigues. Fuga. Maria Luísa. Nunca. Duda Silva Silva. Falta de banho. Falta de banho, não sei onde. Eduarda Karine. Essas foram seu sonho. Liga dos Rangers. Luane Vitória. Gabi Oliveira Love. E por último, um beijo para a Beatriz Diniz. Esses foram os beijos de hoje. Se você ainda não pediu seu beijo, peça aqui nos comentários.
E eu quero ver o seu gostei aqui. Coloque aqui nos comentários o que vocês acharam do vídeo. E se você é novo, se inscreva no meu canal. E, gente, compartilha meu vídeo, porque cada vez mais, quando você compartilhar, vai ter sorteio bem legal aqui, melhor do que qualquer um que eu fiz. E, gente, amanhã, hein, qual será? O que eu vou sortear da Monster High? Segredinho. Um beijo, gente. Tchau. Até amanhã. Tchau.